ação foi proposta pela Associação Nacional de Proteção aos Proprietários de Veículos Automotores. O objetivo foi impedir a multa imposta aos motoristas que trafegam nas rodovias com os faróis desligados durante o dia, já que não há sinalização para isso. O pedido de liminar foi aceito pela Justiça Federal de Brasília. A União, portanto, deve deixar de aplicar as penalidades até que a devida sinalização seja feita. Em caso de descumprimento da decisão, uma multa diária no valor de R$ 5.000 será aplicada.